Tudo bem? Hoje com a Gabi Martins, ponto sucesso beleza lá no Instagram. Segue lá. Tá na descrição o Insta dela. E nós vamos dar algumas dicas sobre como utilizar os câmbios, as alavancas, para você que é iniciante, certo? E tem algumas dificuldades com isso, beleza? Gabi, vamos lá. Para que serve a alavanca esquerda, que tá na tua mão esquerda? Pro câmbio dianteiro. Então aqui quando eu uso a coroa menor, é pra quando tá mais pesado, numa subida, eu preciso diminuir pra eu conseguir subir, girar mais, né? Certo, falei certo. Perfeito. A do meio é que eu mais uso sempre, sempre, sempre. Que aí, e a maior, geralmente, quando eu tô num retão ou tô numa descida, que aí eu preciso de mais velocidade e eu coloco na coroa maior. Então você usa praticamente, assim, maior tempo a do meio? A do meio, sempre a do meio. A grande para poder usar na estrada. Então, ou uma decidona. Certo. E a da mão direita, Gabi? Aí são para o traseiro, né? Como é que fala? Câmbio traseiro. Câmbio traseiro, é. Aí geralmente quando ela tá no meio, aqui na frente, eu posso usar todas. Certo. Quando ela tá na maior, geralmente eu uso mais as três de baixo. E certo. Quando ela tá na menor, aqui da frente, eu uso mais as três de cima. Perfeito, Gabi! Pô, a gente não, decorou. Que aula, gente, que aula, né? Galera, então, essa dica da Gabi aí é pra você que tem uma bike com mais de uma coroa, certo? E que tem algumas dessas dúvidas, né? Como usar, momento que usar. Igual a Gabi falou, coroa do meio você usa praticamente no pedal inteiro. Uma subida muito cascuda, difícil, já passa pra coroinha e aí você vai utilizar as três catracas maiores. Isso. Começou a descer muito, para não ficar cruzando corrente, aí você volta para a coroa do meio, certo? E uma coisa assim que é importante também, se você tem só duas coroas na sua bike, tem bike que só tem duas coroas. Uhum. Então essa coroa que você vai usar na maioria do tempo é a maior, certo? Você vai ficar a maioria do tempo na maior e você vai usar a menor só no desespero mesmo, na subida. Aquela... E a coisa, né, Daniel, que quase ninguém sabe, assim, quando começa, tá no início mesmo, pega a bike e fala, meu Deus, o que eu faço agora? Como que eu faço pra trocar? Então é uma coisa que vale a pena saber, assim, desde o primeiro pedal. Gabi, eu ainda tenho uma história sobre isso. Não. E meu amigo que vai assistir esse vídeo vai lembrar disso. Tem uma vez que a gente foi num pedal, num passeio, e tinha uma moça... tinha começado ali e tal, e pá. E esse meu amigo ficou encantado nela. E o que ele achou o máximo é que essa menina não sabia utilizar os câmbios. E tava na marcha, tipo assim, na coroa pesada. E aí chegava em toda subida, o cara ia lá ajudar ela a subir, empurrar, né? O cavaleiro empurrando, né?
E aí, a hora que ele cansou, ele falou assim, ó, Daniel, vamos revezar pra empurrar. Eu cheguei do lado dela e falei assim, moça, tá vendo aquele botãozinho ali? Aperta ele. Ela apertou e ficou levinho. Ela virou, agradeceu. E aí, ele ficou bravo comigo, porque eu ensinei ela a usar o câmbio. E aí, não precisou mais dele ficar empurrando ela na subida. Mas, melhor a gente ensinar, né? Vai que é uma hora que ela pedala sozinha e não tem ele pra empurrar. Né? Não, mas é isso daí. Então, fica aí com a nossa dica. Galera, é o seguinte, vamos estourar lá. 2 mil seguidores novos pra Gabi, que aí vai trazer mais vídeos, certo? A Gabi, ela tá vendo também de fechar uma parceria com a gente na questão de roupas de bike e tal, isso daí. Então vai ter mais conteúdo com ela, esse não é o primeiro nem o último. Mas vamos chegar a 2 mil likes nesse vídeo aqui. Se chegar, a gente vai gravar outro. Fechou. Tá vendo? Fechou. Vamos chegar. Obrigadão, gente. Valeu. Bora. Vamos que tem muito chão ainda. Bora.